tarde, meus irmãos, a todos que estão nos acompanhando nesta tarde, dia 1 de julho de 2020, passamos do meio do ano, glória a Deus também pelos livramentos do Senhor, né? Pela sua provisão, pelo seu cuidado, pela sua proteção com todos nós durante todo esse tempo do ano de 2020. Mais uma vez, nós estamos iniciando a live com o tema Cantando o Cantor Cristão. É uma grande satisfação estarmos novamente reunidos depois da semana passada, que foi tão abençoada, uma bênção aquela live, com a presença do nosso querido pastor Infante. E hoje nós estamos dando início a mais uma live, a nossa quarta live Cantando o Cantor Cristão. Fizemos uma seleção de hinos baseado nas sugestões dos irmãos. E aqueles hinos que não forem contemplados hoje, não desistam de nós. Continue aqui nos acompanhando, porque nós queremos cantar e louvar o Senhor com todas aquelas sugestões que foram dadas nessas últimas lives. Para começar a nossa live, nós estaremos entoando o hino 471. Foi um dos hinos aí mais sugeridos pela nossa congregação virtual, o hino 471, um hino retumbante, um hino forte, um hino majestoso, né, e que tem como título Vitorioso, e que fala: não é dos fortes a vitória, mas nem dos que correm melhor, mas dos fiéis e sinceros, como nos diz o Senhor. Venha louvar conosco. Sempre vencendo, muito valoroso, Cristo Jesus, o Senhor. Sempre bendito, sempre glorioso, em tudo Ele é vencedor. Ele é o supremo. Deus, não é dos fortes a vitória, mas dos sinceros e fiéis, aqueles que obedecem ao Senhor. E falando nisso, nós vamos, o nosso próximo hino também tem uma história muito bonita, mas antes, aqui foi só a introdução, gostaria de nos apresentar, né, mais uma vez. E hoje, os irmãos aí que estão acompanhando nossas lives, quem acompanhou todas as nossas lives, os rostinhos aqui já são conhecidos, né, a maioria. Mas hoje a gente tem uma participação especial, né, uma participação assim de peso, né, de responsabilidade, né, tia? E eu me sinto assim abençoada e edificada por esta vida, né, que é a vida de Tia Eliene, que carinhosamente a gente chama de Tia Ninha. Então, Tia Eliene Ribeiro conosco aqui. Eliene Ribeiro, essa voz que canta, abençoa e edifica há muitos anos aqui na nossa igreja. E uma voz marcante que nós queremos aí que esteja conosco por muito tempo. E
Agora ela vai dar boa tarde para o pessoal que está nos acompanhando. Boa tarde, meus irmãos. É muita alegria, muita emoção estar aqui com os irmãos. Eu que estive aí do outro lado, assistindo também e amando estes hinos, porque estes hinos fazem parte da minha vida muito pequena. Então, são grandes bênçãos nas nossas vidas e eu creio que vai abençoar muitos irmãos também. Amém. O Wallace, o Wesley. É com muito prazer estar aqui de novo, né, para louvar o Senhor, glorificar o nome dele, que é o mais importante, né, e abençoar a casa de cada um de vocês, a vida de cada um. Que o Senhor continue a operar milagres na nossa vida. Agradecer ao Senhor por mais esse ano, mais esse mês que o Senhor nos permitiu passar, né, e mais 6 meses aí na frente. Quero o Senhor que estejamos todos em paz e em saúde. Amém. Raquel no piano hoje, nos acompanhando, minha parceira aí dessa caminhada de departamento de música. No violino, Ana Miriam, nossa violonista, violinista, pianista e istas, vários istas aí pela frente. Uma bênção essa moça. Meus irmãos, nosso próximo hino, ele tem uma história muito interessante. Gostaria de contar rapidamente algumas palavras para os irmãos. O autor, compositor deste hino, em 1881, Daniel Tauner, dotado cantor e regente, estava cantando numa conferência evangelística em Massachusetts, Estados Unidos, quando se deparou com o testemunho de um jovem que inspirou o hino Crer e Observar, hoje cantado por muitas línguas ao redor do mundo. Durante um dos cultos, o jovem disse: "Não tenho toda a certeza, mas vou confiar e obedecer." A mensagem deste hino destaca as duas partes da nossa fé. Há pessoas que falariam somente em crer, esquecendo-se de observar. O título deste hino nos declara que fé e obediência são inseparáveis. As obras autenticam a fé, demonstram-na, provam-na genuína. Qualquer pessoa pode professar amar a Cristo, mas somente atitudes e ações obedientes dão evidência irrefutável que somos sinceros naquilo que dizemos e que praticamos o que professamos. Este simples e muito amado hino nos mostra quão importante é adicionar ações ao nosso crer. A terceira estrofe apresenta a grande verdade do inefável prazer que é conhecer e obedecer a Jesus, ouvindo a sua voz e cumprindo suas ordens. Dá ao crente zeloso e leal. Uma das maiores mentiras de Satanás é que é triste seguir a Cristo e obedecê-lo, como se isso fosse nos roubar alguma coisa de valor e tirar a nossa alegria. Mas ao contrário, como Moody disse numa ocasião, somente o sangue de Cristo nos salva, somente a palavra do Senhor nos faz seguros, somente a obediência ao Senhor nos faz alegres. Vamos entoar esse hino, louvar ao Senhor através dessa belíssima letra e profunda manifestação do amor de Deus e da nossa fé. Crer e observar. Pode desprestigiar entre
que Cristo mandar. Que delícia de amor, comunhão com o Senhor. Tenho crente zeloso e leal, com seu rosto mirar, seu segredo privar, seu consolo constante. Amém! Que belíssimo dueto! Nosso tema, além de Cantando com o Teu Cristão, hoje nós temos um dueto, né? E a palavra de Deus realmente diz que louvai ao Senhor em todo tempo, né? E glória ao nome do Senhor por tamanha manifestação de amor conosco através desses hinos que enche o nosso coração, que edifica a nossa vida. Muitas vezes são instrumentos de consolo e conforto e de certeza que nós somos do Senhor e que nada pode nos arrancar da mão do Senhor. Amém? O próximo hino que nós vamos cantar é 81. Esse belíssimo hino, nenhum amigo há igual a Cristo. Meus irmãos, que declaração maravilhosa, amigo incomparável, nenhum amigo há igual a Cristo. Cristo sabe das nossas lutas, é o coro, guiará até o fim chegar. Nenhum amigo há igual a Cristo, não nenhum. Cante daí de onde você está, não deixe de louvar e exaltar o nome do Senhor. Amém! Que belíssimo hino! O próximo hino que está aqui na nossa lista é o hino 279. E ele faz uma afirmação que muitos cristãos precisam realmente fazer. Como é triste andar em trevas. Este hino é um comovente testemunho. Seu autor, Joaquim dos Santos Figueiredo, descreve sua vida antes de receber a doce luz de Jesus. Andava em trevas, triste e sem fé. Mas quando Deus, na sua graça, clareou o seu caminho,
quando ele ouviu a voz de Jesus, embora relutasse contra a retidão, Jesus lhe deu luz e vida, santidade e seu amor. Nasceu de novo, por isso deu honra e glória ao Redentor. Eis o milagre do encontro com Jesus, do novo nascimento, produz a verdadeira diferença na vida entre a escuridão mais triste e o brilho da mais bela luz. Quem já experimentou esta diferença compreende totalmente o que é o autor, testemunha e pode cantar. Como é triste andar em trevas sem o brilho desta luz. Bela é a vida iluminada, dirigida por Jesus. Vamos entoar essa bela canção. Como é triste andar em trevas. 278, título Cantai. 279, desculpa. A Doce Luz. Eu nas trevas vagueava sem a luz da retidão. A minha alma estava morta e eu sem fé no coração. Como é triste andar em trevas sem perdão do Salvador. Glória a Deus. Uma curiosidade interessante deste hino, a autora do livro que a gente tem retirado esses comentários, Histórias do UHCC, a autora deste livro chegou ao Brasil em 1952, em Teresina, no Piauí, e ainda não conseguindo falar o português direito, descobriu na coleção, um dos discos que chamou a atenção foi Como é Triste Andar em Trevas, cantado por a voz de um missionário, John Caulfield, e ela aprendeu a falar para os indígenas da região em que ela trabalhava, através desse hino, da letra deste hino, aprendeu a falar sobre o maravilhoso amor de Jesus e a luz, né, que era sair das trevas e ir para a maravilhosa luz daquele que nos chamou.
E através da letra desse hino, ela falou para aqueles índios, né? E ali conta a história que, decorando estas palavras, aprendeu a falar melhor de Cristo, do novo nascimento, e começou a compartilhar a sua fé. Então, um testemunho muito bonito. Próximo hino é um que está aí do lado. Se você abrir o Cantor Cristão, 279 é o que está aí do lado desse aí, 278, Cantai. O meu coração sofredor descanso seguro encontrou. Vamos cantar juntos? São sofredor, descanso seguro encontrou, seguindo os conselhos de amor do Pai que do mal me chamou. Cantai, cantai no templo do nosso Senhor. Celeste escutei dos anjos saudando Jesus. Cantai, cantai no templo do nosso Senhor. Cantai, cantai ao mundo mostrai seu amor. Amém. Cantai, cantai, ao mundo mostrai o seu amor. Vamos entoar hinos testemunhando do amor grandioso do nosso Deus, do cuidado, da proteção, da provisão do nosso Deus. Venha conosco e vamos cantar mais um belíssimo hino. Este é um hino que, não sei porque é pouco cantado, mas o 276, 276, Coro Celeste. Não sei se os irmãos que estão aí do outro lado conhecem essa belíssima canção, mas se você não conhece, acompanha a letra. Que belíssima letra e profunda letra é essa. E você que conhece, cante conosco. Vamos louvar o nome do Senhor. Sublime e doce canto da nossa pátria além. Só ouve o que contrito a Deus por Cristo vem. 279. Espera sem cessar, unir-se à voz dos anjos ali no eterno lar.
O próximo hino, Meu Divino Protetor. Meus irmãos, que belíssimo hino, que belíssima melodia. Parece que tudo se encaixa, letra e melodia. E a história também deste hino, eu faço hoje questão de contar para os irmãos, relatar para os irmãos em algumas palavras. Este hino tem sido chamado de o melhor hino do coração, na língua inglesa. Dos quase 9 mil hinos de Charles Wesley, este é geralmente considerado o melhor. Integra quase todos os hinários publicados em todas as línguas conhecidas. Charles Wesley escreveu esta súplica de fé e confiança em 1738, pouco depois de sua conversão. O maior hinista de todos os tempos lhe deu o título em tempo de oração e tentação. Wesley sabia muito bem o que era ser provado, perseguido e caluniado. Foi exatamente o que acontecera com ele durante sua estadia na Geórgia. Injustamente caluniado por duas senhoras da colônia, foi declarado culpado pelo diretor da colônia, condenado ao ostracismo e privado até das necessidades básicas da vida. Sua congregação minguou e sumiu. Sua vida foi ameaçada e uma vez alguém atirou nele. Não é surpreendente que Charles se tornasse solitário, desanimado e doente. Embora existam outras histórias sobre o surgimento deste hino, acredita-se que foi esta terrível experiência e sua nova fé pessoal em Cristo que inspiraram-no. Todas as expressões do hino parecem ilustrar aquilo pelo qual o autor passou, seu clamor a Deus e o seu novo refúgio em Cristo. Meu divino protetor, quero em ti me refugiar, pois as ondas de terror ameaçam me tragar. Quase estou a perecer, dá-me tua proteção, pois guardado em teu poder, não receio furacão. Foi na viagem de retorno à Inglaterra, por navio durante 5 meses, que Charles teve muito tempo para pensar. Uma pavorosa tempestade que ameaçava levar o navio a pique parecia ecoar o tumulto no seu coração. Embora continuasse a orar por seus inimigos e as palavras do irmão, Deus esclarecerá. Esse enredo confuso ecoasse na sua mente, sentia-se arrasado e impotente. A estrofe 2 de Wesley, traduzida, não foi incluída no HCC, mas no Cantor Cristão. Outro amparo não achei, sem alento venho a ti. Se me negas, morrerei, voz da morte eu já ouvi. Eu confio em teu amor e na tua compaixão, és meu forte defensor. Certamente foi a nova fé em Cristo que deu a Charles o poder de continuar seu hino com as palavras: Cristo, és tudo em meu viver. Tudo em ti eu posso achar, os enfermos com poder, só tu podes levantar. És bondoso e santo, ó Deus, sou ingrato pecador. Vem, dirige os passos meus, santifica-me, Senhor. Vamos entoar essa belíssima canção com este hino, Meu Divino Protetor. Morrerei, voz da morte eu já ouvi.
Para tudo perdoa, sangue teu se derramou, nele quero me salvar, fonte tu de todo bem, dá-me sempre de Amém. Somente tempestades, tribulações, realmente pode produzir, né? Uma letra tão profunda através dessas experiências que o Senhor nos permite passar, mas não nos retira a presença dEle. Todo tempo Ele está conosco. O próximo hino que nós vamos entoar, o hino 164, também é um belíssimo hino e traz também uma letra profunda, uma letra que vem pedir, é uma oração, né? Vem, ó, vem Jesus, Senhor, nossas almas despertar, com teu puro e santo amor, vem, ó, vem nos inflamar. Ó vem, nossas almas inflamar. Que oração, meus irmãos. Pedir mais do Senhor, mais do seu santo e puro amor, né? Nas nossas vidas. E fazer com que o Santo Espírito seja inflamado nas nossas vidas e vivermos poderosamente no Senhor. Vamos cantar, vamos louvar o nome do Senhor. Vamos cantar de forma que seja uma oração. Uma oração agradável ao trono do Senhor. Jesus, vivifica no Senhor, vem, ó, vem, Jesus, Senhor, nossas almas despertar, com teu puro e santo amor, vem, ó, vem, nos inflamar. Almas inflamar, quantos que corriam bem, já não mais contigo vão, outros seguem, mas também frio sem amor estão, vem, ó, vem, Jesus.
Amém. Louvado e exaltado seja o teu nome, Senhor. No nome santo daquele que vive e reina eternamente. No nome precioso do nosso Jesus. Amém, Jesus. Amém. Manso e suave. 222. Espera velando, vela por ti e por mim. Vem já, alma cansada, vem já. Jesus nos tem dado a ti, dado a mim. Veio salvar-nos do tão vil pecado, veio Jesus convidando, chama o pecador, vem. Amém, Jesus. Amém. Manso e suave. Esse é um dos hinos de apelo. É um dos hinos que toca o nosso coração. E eu já vi alguns irmãos brincar, né? Se cantasse novamente esse hino, eu me convertia de novo. Porque de tão profundo e a melodia se casa muito bem com a letra que foi escolhida para essa melodia. O próximo hino, o nosso penúltimo hino desta tarde, é o 498. Tenho lido da bela cidade. Meus irmãos, vocês pensam no céu? Vocês desejam o céu? Nós fomos, né, criados. Nossa casa, nossa cidade celestial. Tenho lido da bela cidade. Vamos cantar este hino que jamais se contou ao mortal que temos na bela cidade celestial. A bela cidade 498. Thank you.
juncada de áureos troféus. Jesus foi no céu preparar, onde os crentes fiéis para sempre, muito felizes irão habitar. Nem tristeza, nem dor, nem gemido. Amém. Que esperança jamais se contou ao mortal. Essa é a nossa esperança, que estaremos com o Senhor para todo sempre. O próximo hino e o nosso último hino de hoje, ele foi pensado e porque é um belíssimo hino, é um hino que mais se canta para solos, né, ou duetos. É um hino profundo e eu quero rapidamente, vou tentar em poucas palavras, dizer que a intenção do autor, quando construiu essa belíssima canção, essa belíssima letra. O autor é James Edwin Orr, baseando-se no Salmo 139, 1 e 2. O autor, como o salmista, pede que Deus sonde o seu coração e o limpe de todo mal. O hino que nós estamos falando é o hino 578. Sonda-me, ó Deus. E ele continua na segunda estrofe. A pedir que Deus o purifique e com seu amor consuma o mal que há no seu coração, conforme a sua promessa em 1 João 2,9. A estrofe 3 é uma entrega completa, reconhecendo o poder de Deus de dominar até as paixões. Na estrofe 4, reconhecendo que é dos altos céus que o reavivamento vem, pede que comece nele e vá além. Essa oração é muito pessoal. Cada crente deve fazê-la no seu próprio coração, sinceramente e em completa entrega ao nosso Pai que nos ama. A esposa do autor contou a história deste poderoso hino para uma revista
em que em 1936 houve um extraordinário reavivamento na Nova Zelândia, a partir do autor. Vários jovens tiveram encontros com o evangelista, que é o autor deste hino, para conversar e orar. Tão comovidos ficaram que reuniões de oração começaram a realizar-se em cada tenda e a expandir-se para a tenda maior, onde a intercessão conduziu a confissões e reconciliações. No sábado, o movimento tornou-se geral e as reuniões de oração continuaram até depois da meia-noite, atraindo muitos estudantes não convertidos. No domingo, os cultos bastante concorridos estenderam-se também até a meia-noite. Na reunião final de segunda-feira, houve notáveis testemunhos com cânticos que pareciam celestiais. Este avivamento se espalhou por várias partes do país, trazendo frutos que repercutiram ao redor do mundo. James Edward Orr nunca se esqueceu da sua missão mundial. Sua oração constante era que o povo de Deus fosse despertado a orar por mais um avivamento mundial. Para este fim, ele deu de si tudo o que tinha. Um seminarista lembra-se de ouvi-lo falar de uma viagem que ele fez, que com profundo desejo de ver o evangelho de Cristo pregado e um início de despertamento cristão naquela terra comunista. O hino "Sonda-me, ó Deus" foi escrito por James Edward Orr e traduzido por Roselena de Oliveira Landeberg. Vamos fazer essa reflexão através deste hino que iremos cantar agora, o nosso último hino desta tarde. Quero te
te amo. Amém. Amém, Jesus. Meus irmãos, como é bom servir a um Deus que cumpre essas promessas de que do céu o avivamento vem. Nós cremos nisso, que Ele é o Deus que sonda e vê o nosso coração. Como é maravilhoso ser chamada de filha por um Deus que nos fez filhos em Cristo Jesus. Glória e honra ao nosso Deus. Mais uma vez, nós agradecemos a sua companhia. Agradecemos você que compõe essa congregação virtual neste momento e nesta hora que a gente passou junto aqui, entoando e louvando ao Senhor através dos hinos do cantor cristão. Semana que vem, se o Senhor permitir, novamente estaremos juntos com mais uma seleção de hinos. Um abraço a todos e que Deus abençoe cada irmão que esteve conosco aqui neste tempo.